A animação desta noite com muita alegria, muita cor e muita dança. Vamos ter os grupos de dança jovem aqui do Conselho em palco e vão prestar-nos momentos de muita animação e alegria. Vamos então começar a ver os grupos, os Tanzer, os Flash Dance de Rio de Moinhos e o grupo Multirritmos da Santa Casa da Misericórdia. Serão os primeiros a dançar. Uma salva de palmas muito grande para todos estes meninos que vão mostrar os seus talentos aqui esta noite. E vamos então à festa, vamos à dança. Thank you.
Bom, vamos então à segunda ronda dos grupos. E começam os mundialitos. A Santa Casa está de volta. Girlfriend, sorry, no one. You know I used to beat.
said black, now I be the black. Give me the tonight, it's about this place. You really think I can be replaced? I fell for a lot of space, and I'm a class.
assim se despediram as flash dance da Teatro de Moinhos. Muito obrigada também pelos momentos que nos proporcionaram esta noite. E vamos então à última dança e às despedidas da estanda. Muito obrigada a todos os grupos. Foi uma noite para mais tarde lembrar desta festa da Vinha e do Vinho 2015. Estamos ainda no início da festa, ainda temos vários dias. Vamos desde já uma grande salva de palmas para todos estes grupos e desejar-lhes que para o ano voltem cá e nos proporcionem também momentos muito, muito agradáveis. Boa noite. Muito bem, agora em Pirata das Caraíbas, em versão feminina. Ah, mas tem bom gosto no guarda-roupa cinematográfico, muito bem, muito bem. Ainda para mais os filmes de piratas que os adultos e as crianças gostam tanto.
Ai, não te digo mais baixar-te até mim, convencido que és alguém. Miserável. Desculpa que diga, mas és um ilusionista. Ei, um ilusionista e um vaidoso. Oi. De resto, és igual a todos os jovens. Julgam que são alguém sem nunca se esquecerem que há outros que estão mais acima. Homem, descansa, descansa. Eu não peço dinheiro emprestado. Compreendi-te. Tens medo que ele seja cão e que tu me des a base. Meus lábios de açúcar filé, se dá uma me apanha, sou espessa e ladina e mais desertina que este queroxé. Chega, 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 minha mulher, afasta, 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 afasta o meu Vidal. Beijeira, não seja essa folha, ou ainda vai poder morrer. Ai, meu paizinho, bem disse que esta do... Oh. Thank you.
pequeno, mas também são os barulhos já da cuia do e da filha do rio. Antes de mais, eu pedi desculpa pela minha voz, mas estes frios às vezes têm estas coisas. Este é um clássico da festa. A festa que ontem fez anos, soube também ontem que a festa da Vinha de Lindo de Borba começou no dia 11 de novembro, dia de São Martinho, e que ontem fez anos mais de 20, sempre teve noites de fados. Porque o fado também marca a presença na festa e é muito importante em Borba, porque foi terra e é terra de fadistas e de gente que gosta de fado. Vamos ter uma noite muito especial, muito importante e alegre e grande cá em Borba. Antes de vos apresentar os fadistas e os instrumentistas que escolhemos para esta noite, gostava também que o Sr. Presidente da Câmara de Borba, o Sr. António Anselmo, que viesse, porque tem umas palavras também para vos dizer e para dizer aos nossos convidados desta noite. Vamos então esperar que o Sr. Presidente cá chegue e ouvi-lo. Fazendo aqui uma grande homenagem a um fadista de Borba que toda a gente gostava, considerava e que era uma pessoa de fim de trato. Agora sim, boa noite a todos, muito obrigado por terem vindo. Era a intenção minha, particularmente, deste ano, homenagear aqui algumas pessoas que se ligam ao fado. O fado é quem o canta, quem o sente e quem o toca. E queria fazer uma homenagem, e vou fazê-la com o ano, ao Toquinho, ao Velho Ficalho, ao Sr. Ganhão, e uma pessoa que a maior parte das pessoas não conhece, se chama Liberto Conde, que foi provavelmente um dos melhores tocadores de Borba a todos os níveis, a nível nacional e internacional. A companhia está a mal há muitos anos, e se para o ano falamos disso. Portanto, para o ano, claramente, de uma forma tão correta como fizemos em relação ao João Rico, vamos fazer uma homenagem muito grande ao Toquinho, ao Ficar Velho, com o devido respeito para o João, ao Ganhão e ao Liberto Conde. Portanto, é a minha obrigação tentar que as pessoas que aqui estão, que são muitas, felizmente, percebam que Borba tem muita coisa boa. E Borba tem, acima de tudo, cantador. Este ano conseguimos um conjunto de coisas diferentes, Borba e Sousão. Agradeço às pessoas que são que aqui estão e, acima de tudo, o que quero é que as pessoas que de Borba percebam que cada se fado em todo o país, o fado é de Lisboa, é do Porto, é de Coimbra, mas enfim, o fado também é de Borba. E Borba temos bons cantadores como aqui estão, Sousão também tem bons cantadores como aqui estão e o resto são conversa. Neste momento temos aqui um miúdo muito pequenino que se chama João Geada, já é muito grande, não é? José Geada, já é muito grande, já. E que, lamentavelmente, se calhar, o que é que a gente costuma fazer? Homenagem aos mortos. Se calhar também devíamos fazer uma homenagem aos vivos. Os vivos sentem o que a gente sentimos todos os dias e se calhar muitas vezes damos pouco valor, se calhar porquê. Estão vivos. Quando morreram, morreram, não é que maravilha, era muito bom para fazer uma homenagem. Não. Devemos fazer muitas homenagens aos vivos. Aos vivos, seja os que for. E foi o Zé Geada com uma questão muito simples. É novo, tem tudo o que é de potencial. É uma pessoa que tem levado tudo o que seja de nome de Ridolinho, na grande freguesia do Conselho de Borba, mas acima de tudo do Conselho de Borba. Portanto, se calhar essas homenagens que a gente devemos fazer em vivos, devemos fazer todos os dias. Esquecendo, é mais fácil homenagear os mortos, que eles não podem responder. E queria homenagear vivo, e irei fazer isso todos os dias. Já agora tem nada a ver uma coisa com a outra. Outra vez, Ridolinho. Temos o campeão de motocross, dessa cultura do terreno, que é campeão nacional. É outro exemplo que a gente deve analisar. Portanto, Borba tem tanto bom, temos tanta coisa boa e a maior parte das vezes centramos nas coisas mais de Borba tem. Não é o caso agora aqui. É uma noite de fado e o fado é feito por cantores,
por tocador e, acima de tudo, por sentimento. Eu falo o que é raiva, é ódio, é amor, é gostarmos dos outros, sem vale a pena, entendem? Não vale a pena termos um respeito uns para os outros e, acima de tudo, percebermos que aquilo que nos divide, se calhar, como dizia o poeta, é mais importante que aquilo que nos une. E, acima de tudo, o que nos une é o quê? É a vontade de estarmos presentes todos aqui. Isto é uma palavra completamente cheia. Tivemos só com o tempo, naturalmente. Também pedi a São Pedro, ao Deus, faça um bom tempo para a festa do vinho do vinho. Acima de tudo, o que é que a gente consegue fazer? União, falarmos com os outros, sermos amigos uns dos outros e, acima de tudo, ouvirmos bom fado e boa companhia. Muito obrigado às pessoas de Bordo, muito obrigado às pessoas de Sousão. Boa noite e boa tarde. Bom, e eu vou apresentar os nossos fadistas desta noite. O Luís Rosa, que vem de Sousão. O João Tiago, de Borba, de Costa Clara, Paula Cruz, Humberto Quina, eu acho que podemos ir aplaudindo também, não é? Ainda não os ouvimos cantar, mas acho que sim. Jorge Clérigo, Janina Tiago, Felipe Ladeiras, António Cachudo, a Silvia e a Ana Clérigo e os Sérgio Chiadas. Eles vão ser acompanhados à guitarra portuguesa pelo Jorge Silva, que também já é bem conhecido cá em Borba, à viola de fado pelo Luís Rosa e pelo João Ficalho, e na viola baixo, o Alexandre Gomes. Vamos então ouvir o primeiro fadista da noite, o Luís Rosa. Tua. Quando vieram, disseram que fui traída, senti só e vencida, chorei com o verso, e que nunca esqueço, desde a gente, a derrubada de um sonho,
jamais acreditará. Mas a vida é tão dura, eu não chorei com vergonha, com a força como que eu te quis. Corre! E depois de ouvirmos a Paula, vamos agora continuar aqui com o poeta, também muito conhecido, um fadista muito conhecido em Borba. Vamos ouvir Roberto Quilha. Minha fragata é minha, não me desce para mais ninguém. A minha fragata é minha, não pertence a mais ninguém. Gastei nela com os galmares em pintão. Levo tudo comigo em terra, não fico terra, não fica nada. Que trago o sol, eu sei. Juntei-as em meu redor como um nó que não desata. Foi o Roberto Quilha. Vamos prosseguir agora ouvindo Jorge Clerc. Foi o teu cravo encarnado sai e arrega. Foi o teu cravo encarnado e tu sai e arrega. Vamos os dois para o fado. Depois eu canto melhor o dia e o moraria nas curtas da cidade. Olhos presos no céu, há pouco quando ficaram. Então, boa noite a todos os valenses, a todos os visitantes, uma boa noite de palmas, e vamos lá ver se cantamos todos aqui um bocadinho, está bom? Vou começar pelos olhos verdes. Ó Júlia, trocas a vida por fado, o fado, esse malandro invadido. Ó Júlia, olha que é tarde, toma cuidado, leva o teu chá traçado, porque da noite faz frio. Ah, ainda te perdes para aí. Ó Júlia, se estamos no vento, que ela não gosta de ti. Não fales, coração, tu és um tonto, sem razão. Viver só por viver não leva a nada. Não faz pagar. Se o irmão
cachorro. Vamos continuar agora com mais uma fadista, Silvia Silmar. Fui para ti outrora.